Esses são os ônibus novos Marcopolo Torino aqui da empresa São Francisco. Todos montados no chassi Mercedes-Benz, né? Todos Marcopolo. A garagem aqui está em obras, né? Para melhorar aí a entrada e a saída dos ônibus, né? Eu estou mandando aqui um abraço para os dois garotinhos, né? São crianças ainda, também admiram o ônibus. Luiz Otávio e o Luiz Miguel, lá em Fernão Velho. Grande abraço aí, viu, Luiz Otávio e Luiz Miguel. Olha aqui, ó. Tô passando aqui por entre os ônibus aqui na garagem. Esses aqui são ônibus novos ainda, tá vendo? Esses aqui sem placa ainda não estão circulando. Compartilhem o vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal. Esses ônibus aqui, ó, todos parados ainda, são todos novos, todos sem placa. E irão começar a circular aí nas ruas em Maceió, né? Sair a liberação aí das placas, todo o sistema de bilhetagem aí. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E 10. São 12 unidades, né? As outras estão lá na frente. Compartilhem o vídeo, deixem o seu like e se inscreva no canal. Que Deus nos abençoe sempre. Ônibus novos aí. E é isso, um grande abraço aí aos dois garotinhos, né? Que ainda crianças. São inscritos lá no canal, Luiz Otávio e Luiz Miguel lá em Fernão Velho.